falar sobre os produtinhos da Avon que vale a pena comprar. Eu já fiz esse tipo de vídeo há 4 anos, então eu não vou repetir eles e vou deixar o vídeo aqui na descrição, tá? O link, porque tem alguns produtos, vários na verdade, que ainda existem, então não vou repetir. Então, como passaram muitos anos, né? Já 4 anos, já comprei várias coisas diferentes, então resolvi fazer a continuação, tá? Nessa semana eu já liberei uma parte que é da moda e casa, porque eu ia juntar tudo em um, mas o vídeo ia ficar muito longo. Então eu resolvi fazer a primeira parte de moda e casa, tá? Atualizando assim 2022, moda e casa, e nesse daqui eu vou mostrar só cosméticos, tá? Então vamos lá pro vídeo não ficar longo. Vou começar, na verdade, falando sobre esse pincel que às vezes tá naquela parte de moda e casa, mas eu esqueci de mostrar, então já começo mostrando ele. Que na verdade eles vêm e vão, né? Então se eles voltarem com esse formatinho, que ele é mais fino aqui e mais gordinho nas pontas, vale super a pena. Esse daqui é pincel de sombra, pra aplicar sombra, né? Pra depositar sombra, mas eu acabo usando ele pra esfumar. Ele é mais fininho assim, ó. Então vocês usam, na verdade, como vocês quiserem, até pra iluminar, pra iluminador também dá super certo, mas ele é bem fininho, ó. E ele é muito macio. E ainda vem com a capinha e eu deixo até hoje, tá? Não caiu as cerdas, valeu super a pena. Na época ainda foi barato, hoje em dia os pincéis estão mais caros. Bom, agora vamos começar com batons. Gente, é claro, né? Esse daqui que eu estou usando é super famoso, que realmente vale super a pena, que é esse daqui, o batom líquido de 16 horas de duração Avon Power Stay. Essa minha cor aqui é o vermelhaço e eu demorei horrores pra comprar, não sei porquê, mas eu acho que é porque eu tenho muitos assim que duram muito, que é da Maybelline, já fiz até vídeo, mas eu quis testar esse vermelho porque eu não tinha vermelho assim que não saísse com nada, mas com nada mesmo, né? Então já mostrei até lá no Instagram um vídeo, um Reels, mostrando, né, testando com sorvete, com drink, com água, com beijo, com máscara e tudo, e ele não sai. E olha, já gravei, tô a manhã inteira, já é quase meio-dia e ele está intacto, perfeito, então vale super a pena. Outro que vale super a pena é esse batom líquido Lip Tint Semi-Mate Hidratante. Também fiz um vídeo só dele aqui no YouTube mesmo, no meu canal, falando sobre ele. Ele é uma das novidades e ele é muito, muito bom. É super pigmentado e ele é semi-mate, ou seja, ele sai um pouquinho mais fácil, mas ele é ótimo pra quem não gosta assim de batom super seco, apesar que esse daqui ele é bem confortável, mas ele fica mais confortável ainda e não é difícil de tirar, né? Não fica sofrendo. E essa cor aqui é maravilhosa, esse meu é o Attitude de nude, mas é claro que eu já vou reservar mais quando ele estiver na promoção. Esse daqui não tem mais, eu não sei porquê, mas se ele voltar também fica a dica. Batom líquido mate de fator de proteção solar 15. Esse meu é o Terracota Mate. Ele é líquido, ele seca, fica mate mesmo, mas ele é mais fácil de sair, tá? Ele sai um pouquinho aqui no centro, mas ele vale super a pena. Esse daqui é cintilante. Esse daqui é o Ultra Gloss, esse meu é ameixa suave. Pra mim é a cor mais linda, porque é o que mais aparece. E ele sempre tá na revistinha, é um produto atual. E ele é muito bom, muito bom, porque ele não fica só uma camada assim, rosinha. Ele fica realmente pink e ele não fica grudento, não fica escorrendo. Ai, é maravilhoso. Esse gloss, ele não tem mais, que é da linha Avon Color, Avon True Color Gloss Labial, também com fator de proteção 15. Esse daqui é o cobre e ele fica maravilhoso. Pena que eles tiraram, porque esse daqui é um pouquinho mais claro, mas ele tem uma cintilância, como se fosse assim de batom. Gente, Avon, volta com isso, por favor. Outro batom líquido é esse daqui da linha Cream Delicious Matte. Esse meu aqui é a cor Bala de Canela e ele tá sempre na promoção porque é da Color Trend, então é uma linha super acessível. E essa cor é maravilhosa e o cheiro é de passatempo, gente. Cheiro de bolacha e ele é muito bom. É claro que ele não gruda como esse daqui, né? Que são 16 horas. Ele é bem mate e é confortável ao mesmo tempo. Um item que eu não posso deixar de falar, é claro, é a base líquida matte da linha Color Trend, que, né, é babadeira. Essa base é tão boa, cobre tão bem, é a prova d'água, que eu não consigo usar no dia a dia, porque ela é bem pesada mesmo. Então é mais pra sair à noite, vocês sabem que vai ficar o dia inteiro ali com a base.
Gente, maravilhosa e bem acessível. Ela tem 25ml. O que também não pode deixar de comprar da Avon são as máscaras. Pra mim é a marca que mais faz máscara boa. Tem essa daqui baratinha que também amo, que é a Mega Blaster Crush. Já fiz vídeo dela, mas é claro que ela não é a prova d'água, né? Ela é baratinha. É da linha Colatrend, e essa daqui que é maravilhosa. Gente, isso daqui vocês podem sair o dia inteiro, pode viajar no calor, chorar horrores, tomar banho, entrar na piscina, que isso daqui é muito boa. Também já fiz vídeo dela, e essa daqui é super à prova d'água, super à prova d'água mesmo. Ela é tão boa que eu faço estoque dela, porque não dá pra ficar sem. O que também vale a pena são os óleos de cabelo. Os que eu tenho são o Brilho Extraordinário e esse daqui que é o Nutrição Completa. Então, inclusive, fiz até vídeo mostrando, né, a diferença no meu cabelo do antes e depois, o que eu achei. E muita gente ama esses vidrinhos, esses óleos, e eles têm até da versão maior. Mas eu peguei esses pequenininhos mesmo, que acabam enjoando, por isso que eu peguei dois, tá? Esse Brilho Extraordinário eu gosto mais no dia a dia, quando vai sair, pra ele dar uma reavivada no cabelo. E esse Nutrição Completa mais à noite, pra ele realmente cuidar do meu cabelo. Esses dois itens são cremes corporais que não tem mais na linha da Avon, mas eu desconfio que são os mesmos produtos, só que em outras embalagens. E nesse último verão eles lançaram até com a mesma proposta, só que pra mim é a mesma coisa, gente. Porque esse daqui na época foi o Radiante A Flor da Pele da linha Encanto, e esse daqui também da linha Encanto, Radiante e Espontânea de Magnólia Coral, que são loções corporais iluminadoras. Então assim, é pouca diferença entre um ou outro, um brilho mais um pouquinho, outro menos. Os cheiros são um pouco diferentes, mas assim, a proposta é a mesma. Por isso que eu acabei não comprando o último que eles lançaram, porque eu já tinha esses dois que ainda estão cheios. E pra mim, assim, é pouca diferença. E eles brilham mais assim no sol, tá? Ou na luz, dependendo. Não é aquele glitter puro, mas é um brilho bem bonito. O que também vale super a pena da Avon são os delineadores líquidos da linha Color Trend. Gente, eu tenho todos esses daqui, já fiz vídeo, já fiz resenha, e olha, gente, porque eles lançam, vira e mexe, eles lançam várias cores, né? Então, assim, eu tenho que fazer estoque, porque eles vivem tirando de linha. Então, ó, eu tenho esse daqui, o verde menta, que eles tiraram de linha, eu tenho um guardado. Esse daqui, que é o prata metálico, verde metálico, dourado metálico, Plutão, esse daqui é um chumbo que também não tem mais, era a linha especial. Esse daqui que é o lilás, esse daqui é o verde mate, azul mate, esse daqui é o cobre metálico e o vermelho paixonite, que é atual da linha nova. Aí eu tenho esse que não é da linha Color Trend. Isso daqui era uma coleção especial, diferentona. Eu acho que era da linha True, não sei. Mas esse daqui é o rosa brilhante. E esses dias eles voltaram. Na época até pensei em comprar, mas tava mais caro. E esses dias eles retornaram com ele mais baratinho. E ele é um rosa mais clarinho, só que ele tem acabamento mais cintilante, não é tão metalizado. Outro delineador líquido, porém eles tiraram de linha, são canetas delineadoras. E esse daqui é o branquinho, que foi super tendência lá no Big Brother do ano passado, ou retrasado, acho que era retrasado, não sei. Mas era nessa daqui, ó, de delineadora, caneta delineadora. E agora eles lançaram, tiraram assim de caneta e lançaram assim em delineador comum. Então, acredito que a qualidade seja a mesma, mas eu não comprei ainda assim, porque esse meu ainda tá cheio. Outros produtos que valem muito a pena são os lápis delineadores retráteis, que eu amo, amo, mas eles tiraram agora esse tom de verde esmeralda e esse daqui que é o lilás, não lembro, violeta, não tem mais essas cores e nem esse laranja neon, mas ainda tem o rosa neon, o verde e o branco. Então, por isso que, gente, façam estoque, esse daqui é muito bom. E eu adoro, além de ser prático, né, por ser retrátil.
Outro produto que eu amo, infelizmente eles tiraram de linha, eu não sei porquê, é esse 2-in-1 cushion ultra leve. Esse daqui, ó, meu, é na cor pink. E, gente, tem 7ml, mas dura horrores. Eu fiz um vídeo testando e ele é muito bom. E é super tendência, né, esses blushes cremosos que dá pra gente usar tanto como sombra como para batom. E eu amei, a qualidade é muito boa. E ó, aqui cushion, porque ele é bem fofinho e vale super a pena. Um pouquinho só de produto, ele já rende horrores. Tem esses lápis também, amo os lápis também da Avon. Esses dois são 2-in-1, eles servem tanto para olhos quanto para a boca e vale muito, muito a pena. Só tem que tomar cuidado quando vai usar como delineador para ele não transferir para a pálpebra, tá? Eu acabo passando um pouquinho de pó translúcido por cima e eu tenho esse laranja e esse roxo. Fiz até vídeo mostrando as novidades, testando eles. Que também vale super a pena são lápis da linha mais cara deles. Esse daqui não tem mais também, mas eles poderiam voltar, que é o lápis delineador longa duração em gel para olhos. Esse meu é azul marinho e ele tem até acabamento mais cintilante, mais super discreto, e ele é muito bom e dura horrores também, gente. Apesar de ser em gel, ele não transfere. Também vale muito a pena, que eu vira e mexe, eu vejo na revista, mas não é mais direto, que é esse daqui, o Brown Tattoo Micro Styler, da linha Marker, delineador para sobrancelhas. E ele tem aquelas ponteiras como se ele fizesse os desenhos dos fiozinhos da sobrancelha. Só que esse daqui tem que tomar muito cuidado, porque ele demora pra pegar a cor real, sabe? Pra ficar natural. Quando você passa na sobrancelha, ele fica meio que cheguei, meio avermelhado. Depois ele vai se adaptando na pele e eu gosto bastante, mas ele deixa um pouquinho o olhar mais carregado. O que vale a pena são esses batons, assim, de linhas especiais. Eles lançaram na época que tava na moda esse Volumatte, que eles são, ele é duas cores, tá? Ele fica do mais escuro pro mais, do mais claro pro mais escuro, que é pra fazer aqui na borda o mais escuro quando tava na moda. Então, esse daqui é o vermelho com mais vinho, ó. Então, eu acho que eu até fiz um vídeo testando ele. Então, mas tem que passar bem cuidado pra ficar o desenho direitinho dos lábios. O que vale super a pena também, que eles ainda têm, é esse Delicious Tint, que é o lip tint, né, da Avon. E ele é bem gostosinho, esse meu é na cor uva. E o cheiro também é uva, na verdade a cor é chiclete de uva. E o cheirinho é muito bom, só que ele é bem líquido. Mas o que é bom é o formato dele na hora de aplicar. Só tem que tomar cuidado na hora de tirar, porque senão ele vaza. Mas ó, ele vai direto nos lábios, como se fosse mesmo o batom, e facilita horrores. Esse daqui eu não sei se ainda tem, mas é o batom e blush e só vai 2-in-1. Tem a mesma proposta como se fosse lip tint, só que o acabamento dele é de batom e eu acho que acaba gastando um pouquinho mais. E tem que finalizar com pó, tá? Com pó translúcido, mas ele também é muito prático e é muito gostoso. Ele fica muito natural, tipo de praia mesmo, pro dia a dia. Uma coisa que eu não sei porque que eles tiraram foi essa sombra cremosa para olhos. Essa minha cor aqui é a bege mate. Não sei porquê, porque ela vale super a pena. Um pouquinho só de produto de sombra, ela já pigmenta nos olhos, esfuma super bem. E eu amo essa sombra, assim, pra viajar, gente, usa essa sombrinha, leva ela, que dá horrores pra esfumar, pra deixar mais pigmentada. Eles poderiam voltar muito, e fora que, né, nem ocupa espaço. Também gosto muito desse duo de sombras da Avon, que também não tem mais. Essa daqui é a Eclipse Lunar, que é um preto metálico, e o Carbono, que é metálica. E a embalagem é super fofa e ela é bem pigmentada. Eles poderiam voltar. Antes eles lançavam mais sombras na linha da Color Trend, né? Agora eles lançam na linha mais cara mesmo. O que eu gosto bastante é o protetor solar. No primeiro vídeo eu mostrei só o facial, que eu ainda uso, mas eu gosto muito também desse daqui corporal. Esse meu é o 30 e ele não fica grudento.
os perfumes disseram que estão muito melhores. Eu acabo não comprando muito, porque sei lá, não tenho muita curiosidade. Mas uma vez eles me mandaram esse perfume que não tem mais, mas eu adorei a proposta, que é esse Eve Due, que vocês usam só esse lado aqui do perfume, ou esse, ou vocês podem misturar os dois e fica uma fragrância super diferentona. Então é praticamente 3 em 1, né? Eu gostei bastante, eles me enviaram na época e eu amei. Outra coisa que vale super a pena são os esmaltes, né, gente? Além dos da Color Trend, eu também gosto muito dessas linhas aqui mais caras, né? Principalmente desse daqui, que é o Pro Color, que ele seca em 60 segundos. E eu tenho dois que, gente, são lindíssimos. É a cor Nado Sincronizado e a Vinho Atração. Assim, eu não fico contando 60 segundos certinho, né, gente? Não fico bitolada com isso, é claro. Mas ele seca muito rápido mesmo e o acabamento é maravilhoso. Fora que as embalagens são lindas, né? Também gosto muito dessa daqui da linha Gel Finish. Essa cor aqui que eu tenho, que eu tô mostrando pra vocês, é a Dourado Atenas. Muito cor de Natal, de Ano Novo. E também gosto muito dessa linha, que é a Mystical Fantasies. Eu tenho essa cor, que é a Verde Delírio, lindíssima, porque ele tem um acabamento meio metalizado, meio furta-cor. Então, essas linhas, assim, que criam uns esmaltes diferentões, também valem super a pena. Então é isso, meus amores, o vídeo ficou longo, mas espero muito ter ajudado vocês. Comentem aqui embaixo se vocês gostam também de algum desses itens ou me recomendem, né? Quem sabe eu faço, né, continuação desses vídeos. Não se esqueçam, é claro, de me dar aquele joinha, porque agora eu tenho que guardar tudo isso, de se inscrever no canal e de me seguir no Instagram. Um grande beijo pra vocês. Tchau!